Fala galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal, mais uma gameplay pra vocês, dessa vez, Mastery na Jungle, as runas dos talentos que eu estarei utilizando nessa gameplay, passarão pra vocês no comecinho do vídeo e a build completa estará listada na descrição. Bom, mano, a pedido de vocês, hoje, em vez de trazer uma partida ranqueada, eu tô trazendo um normal game com uma nova build aqui, já feita na gringa. Tô trazendo aqui pro Brasil porque, pelo que eu fui pesquisar, mano, ninguém ainda trouxe. Então, mano, claro, alguns inscritos já me passaram aqui pra fazer e tudo mais. Enfim, hoje eu vou estar então trazendo uma build de fora do Brasil. Claro, sempre tem aqueles caras que já fizeram e tudo mais, e tem gente que utiliza essa build. Eu não tô falando que ela é absolutamente 100% nova, que ninguém nunca fez aqui no Brasil, mas é uma build que, cara, tá muito forte no meta atual. Vocês sabem, o meta agora é de tanque. Então, mano, já fica aí um ditado, mano: em meta de tanque, monodedo é rei, meu parça. Então, vamos que vamos. Eu sei que muita gente vai ficar putaça: ah, meu Deus do céu, mas não é Road to Master. Por que que você não faz isso na Road to Master? Bom, cara, eu tenho duas explicações pra isso e tenho certeza que vocês vão me perdoar por causa disso. A primeira é que realmente eu não jogo com off-tank e tanque, então, tipo, vai ser uma experiência diferente pra mim. E a principal, galera, é porque agora, deixa eu ver que horas são, mano, são 3h18 da madrugada, mano. Entrar em uma Kiwi solo, em uma ranqueada às 3 da madrugada, de que dia que é hoje, mano? Tô perdidão, cara, de uma fodendo sexta-feira, mano. Tá ligado? Tipo, mano, eu vou ficar umas 2, 3 horas no mínimo. Tipo, eu vou achar uma kill lá pelas 6h30 da manhã, tá ligado? Tomando meu café, eu vou achar a kill, velho. Então, eu resolvi trazer um normal game. Qualquer coisa eu trago uma partida ranqueada a mais aí na próxima semana. Mas eu acho que não vai ser necessário, porque hoje eu vou aproveitar esse espaço aqui do normal game pra trazer uma build nova pra vocês. Uma build off-tank, então, atendendo a pedidos. E, molecada, vamos que vamos. Eu espero que vocês gostem dessa gameplay, em especial da build. Ela é muito forte, no meta atual ela se encaixa muito bem. E dá pra ver aqui que os malucos fizeram uma leve trollação aqui, né, mano? Eles trocaram ali as paradas e tal. Tranquilo, mano. Atendendo a pedidos também, eu coloquei o som do meu jogo em 14, beleza, mano? Então, galera, me digam se realmente melhorou aí, cara. Tinha gente falando, pô, mano, não consigo ouvir o seu game, não sei o quê. Então, aumentei um pouquinho mais. E, molecada, vamos que vamos, ok? A build of tank vai constituir em 3 equipamentos ofensivos, no caso que não vão ser tanques, e 3 equipamentos defensivos que vão ser de builds off tanks mesmo, como, por exemplo, a Hydra... a Hydra Titânica. Pra quem não sabe, uma build off-tank é uma build que é tanque, que tem equipamentos que tenham, como que eu posso dizer, mano, efeitos, que tenham atributos defensivos, porém ao mesmo tempo tem atributos agressivos, ok? Então, tipo, como eu falei, a Hydra Titânica é um ótimo exemplo disso, mano. E a gente vai jogar com puta counter. Atualmente, Shyvana é uma das melhores, se não a melhor jungle do patch. Eu duvido muito, a melhor jungler, no caso, do patch. Eu duvido muito que ela seja a melhor, porque tem o Wyvern, que também tá, tipo, muito retardado. Mas, enfim, ela tá lá no meta, tá ligado? Ela tá estralando o poder dela. E, mano, vamos tentar, então, jogar contra uma, né, cara? Vamos ver no que vai dar. Lembrando, eu não sou fã de build tank off tank, então sim, mano. Em muitos momentos, eu provavelmente vou acabar morrendo de burrice ou algo assim. Beleza, mano? Tipo, por não prestar atenção e tudo mais. Porque é aquela parada, mano. Você chega pensando que você vai dar aquele dano cabuloso e, na real, você não dá tanto dano assim, tá ligado? Então, tipo, meio que dá um bug no seu cérebro, mano. Mas enfim, eu não vou usar isso como uma desculpa eterna, ok? Só mais ou menos até a metade da gameplay pra mim pegar o jeito, digamos assim. E depois a gente leva a gameplay pra frente, demorou, mano? Vamos que vamos, então. A gente vai começar com o equipamento de ataque speed da selva. Só pra vocês terem uma ideia, mano. Essa build, tipo, ela é off-tank, mano, mas ela vai causar um ótimo dano, tá? Eu não tô de brincadeira. Eu realmente, tipo, eu não jogo com uma Mastery que, tipo, não cause nenhum dano, porque, tipo, build full escravona é um inferno. E é isso aí, moleque. Vamos ver se a gente consegue dar um gank aqui, mano. Eu vou colocar mais um ponto no nosso E, galera, porque eu tenho bastante attack speed. Olha só, usa... Ok, vamos lá. Ok, usei o meu W pra resetar outro ataque. Infelizmente, a gente acabou morrendo. Mas não tem problema. Foi uma kill pra gente e uma kill pro inimigo. Porém, a gente tem uma assistência lá do Azir. A gente tirou
As duas spells dela, se eu não me engano, foi o Flash e o Ghost. Então, cara, a gente já tá num lucro OP ali no mid, hein, cara. O equipamento que a gente vai fazer da selva vai ser o Sabre de Batalha com o encantamento da Navalha Sangrenta, tá, mano? Pra quem não sabe, Sabre de Batalha é o fundo vermelho e a Navalha Sangrenta é a pedrinha amarela de Attack Speed, beleza, mano? Vamos que vamos. Tem um Maokai que é level 4, ele vai pegar level 5 acho que nessa wave, mano. Eu não sei, ele tem uma kill e uma assistência. Ok, vamos fazer aqui rapidinho. Shyvana viu que a gente morreu, já tentou dar uma aproveitada. Gostei. É isso aí mesmo, meu parça. Aproveita, filho, porque eu quero um jogo foda, tá ligado? Eu sei que, tipo, eu vou cagar muito nesse jogo, mas foda-se. Eu quero dificuldade, mano. Nada de ficar brincando, irmão. Mostra o que tu sabe aí do outro lado e é nóis, tá ligado? Tranquilo, tranquilo, mano. A gente tem uma kill, a gente tem uma morte, nenhuma assistência. Shyvana tá com uma kill, nenhuma morte, nenhuma assistência. Vamos lá, filho. Ok, acho que vai dar bom isso aqui pro Azir. Vamos torcer. Muito bom, mano. O que que eu fiz, galera? Foi guardar o meu W pra resetar o auto-ataque. Eu vou fazer um vídeo ainda, tipo, de 2, 3 minutos, só ensinando bem como que funciona a mecânica de resetar o auto-ataque. Porque por mais que eu fale nos vídeos, mano, e tente explicar, a galera realmente, tipo, claro, né, a maior parte entende, mas sempre tem aqueles caras que não entendem. Então, mano, é o que eu sempre falo. Eu usei meu W, cliquei no inimigo, então, tipo, eu cortei o meu tempo de recarga entre um auto-ataque e outro e ataquei de novo, mano. Simples, simples, tá? A Shyvana já vai pegar level 6, tipo, em pouco tempo. Ela tá com 2 kills, 27 de farm. Eu ainda tô no 4, isso vai me prejudicar bastante no mid-game. Mas tranquilo, cara, a gente dá nosso jeito. A Thalia, ela tá avançando bastante além, né? Ela tá se ferrando por causa disso. E graças a isso também, mano, o posicionamento horrível da Thalia, a gente já tá aqui com 2 kills, tá, mano? Tudo bem que, tipo, graças a esse posicionamento merda dela também, a gente tá com 2 mortes. Mas não tem problema, não. A skill que eu tô focando, galera, é o nosso Ezinho, tá? E isso aqui, galera, ele praticamente só vai servir pras monofights, ok? Pra X1 mesmo, porque pra fazer a selva não vai valer tanto a pena. E talvez, apenas talvez, eu foque o meu Q no meio do negócio, mano. No meio, tipo, do up do nosso E, eu talvez comece a maximizar o meu Q do nada. Vamos ver, a gente não vai causar dano nenhum aqui com o nosso Q, olha só. Mas em comparação, mano, tipo, em compensação, os nossos hits estão OPs, mano. Olha que delícia. Vou usar nosso smite aqui. Beleza, mano. Dificilmente vai ter o bichinho aqui, cara, porque a Shyvana deve ter pego quando ela saiu lá dos meus Krugs. Tranquilo. Não adianta nem pingar, o cara ultou ali. De boa. Vou usar nosso Ezinho, nosso estilo Uju. Nossa estila Uju, eu ia falar, mano. Olha que merda. Tranquilo. Caramba, mano, a Riven saiu do gank ali, mano. Como assim, velho? O cara é muito deus, velho. Que isso? Olha lá, ele saiu mesmo, moleque. Quis nem saber, velho. Que isso, rapaz? Ousadia e alegria, mano. Enquanto isso, o Azir foi lá cobrar da galera do bot. É isso aí, moleque. É isso aí, filho. 11 segundos eu vou gankar o top. Esse cara tá bem morto, sem Zoa, a gente tá maximizando o nosso E, a gente causa muito true damage na cara do maluco. Vamos deixar aqui aqui pra Riven, rapidinho. Tem que dar uma vantagem pra esse cara na lane, o cara agradeceu aqui. Uma galera falou, uma galera não, um inscrito em especial falou que nope significa não. Então, tipo, o cara agradeceu, eu falei não, tá ligado? Isso seria, tipo, uma má educacional, what the fuck, mano? Uma educação ruim, mas não, tá, mano? Nope, ao mesmo tempo, significa, tipo, de nada, ok? Tipo, de nada. Aqui, ó, vamos dar um de nada pra ele, um coraçãozinho, mano. Tá bem gay isso daqui, vamos parar com essa porra, mano. De boa, a gente tá 2/2/2. A Shyvana tá lá 3-1, mano. Caralho, essa Shyvana, ela não para, moleque. Ela é uma desgraçada, mano. Ela não para, velho. Beleza. A gente tá como, mano? Nosso Ezinho já tá estralando true damage, mano. Que isso, velho. Na humilda. Que isso. Mais um ponto no nosso E. Eu vou pegar esse Aronga, se tiver. Não tem isso aqui. Ah, tá. Isso aqui é a marca da Thalia. Beleza. Vou pegar esse Aronga aqui rapidinho. E eu acho que eu vou gankar o top de novo, galera. Sem zoa, mano.
Tá, eu tô com 15 segundos ainda pra nossa ult, vai demorar muito. Ok, o cara tá vacilando aqui. Tipo, é bem posicionamento de tanque isso daqui, né, velho? Eles pensam que, tipo, eles aguentam tudo. Olha só, o cara flechou ali. Agora você vai como? Só na macacagem, tá ligado? De boa, mano. É o que eu sempre falo. Sempre esperem o cara gastar o flash dele ou o pulo, enfim, alguma coisa. E depois você usa seu Q, porque aí o seu gank não vai acabar. E é isso que eu fiz, cara. Tipo, tá bem tranquilo o jogo. Eu tô tentando dar vantagem pro meu time. Porque como eu falei, velho, eu vou fazer off-tank. Então, tipo, a minha função no late game mesmo vai ser startar a fight e, cara, botar pressão, tá ligado? Tipo, eu vou ter que morrer, mas meu time vai ter que estar forte pra cobrir a parte de dano que vai faltar comigo morto, entendeu, mano? Então, é sempre bom dar uma focada no teu time. A gente já tem uma Riven com 3 kills. Isso no late game vai significar muito pra gente. Então, de certa forma, cara, eu fico um pouco, digamos que calmo, mano, com ela um pouco mais forte ali, velho. Tranquilo. Vou pegar isso daqui rapidinho. Eu tô sem a minha ult, velho. Não quero muito gankar esse bot, velho. Ah, não tem o negócio. Puta que pariu. Vou mostrar aqui que falta um tempinho ainda pra nossa ult. De boa. Fazer o seguinte, cara, vamos deixar um negócio aqui, a Thalia talvez vai ultar lá no bot. Ia ser muito bom se ela ultasse, tipo, ia ser uma call bem elevada, tá ligado? Mas enfim, né, filho, nem todos fazem isso. Ah, isso aqui é um duo ainda, cara, olha que pica, velho, o duo dos caras. Matar a mina primeiro, que a mina geralmente é a mais fraca, tá ligado? Claro, né, não querendo zoar as minas, por favor, velho. Mas é aquela parada, suporte, cara, por mais que, tipo, pô, beleza, o ADC é o cara que vai dar o dano e não sei o quê. Mas, mano, suporte é justamente o cara que vai tá lá enchendo o teu saco, tá ligado? O cara tá me ultando ali com o negócio, vou dar true damage na cabeça do maluco. Eu acho que eu me fudi. É, mano, a Nami, ela errou a bolha e geral se fudeu por causa disso, mano. Por causa de uma bolha, o cara pegou quadra kill, mano. Meu Deus, velho. Eu podia jurar que a Nami ia acertar essa bolha, porque se ela acertava, a gente ia matar a Shyvana e talvez ainda a Thalia. Mas graças à incompetência do maluco, a gente se fudeu. É simples, tá ligado? É simples, mano. Sem choro. Tranquilo, cara. Tranquilo. Não tem o que se preocupar. Foi um quadra bem bosta, tá ligado? Tipo, early game, cara. Penta kill, quadra kill. Não conta muito. Tudo bem, o cara vai estar, tipo, muito OP agora, mas o Azir acho que ainda vai segurar a onda do maluco lá. O que eu não curto, mano, é quando você dá kill pra um cara e ele fode com a lane, mano. Mesmo com vantagem kill, o cara consegue se matar, velho. Isso é muito ruim, mano. Na boa. Isso é muito ruim, velho. Eu vou ultar, mano. Eu vou ultar, mas eu pego esse cara. Dando B. Ok. Tranquilo. Mais um ponto no nosso E. Nosso Ezinho já tá maximizado. Tá delícia, cara. Tá delícia, mano. Agora o True Damage vai comer bundas. É praticamente isso, velho. Porque a gente vai juntar o True Damage com o dano na vida atual por causa da passiva do nosso item da jungle, mano. Então, agora o negócio vai tá bem pica, mano. Bem pica. Tá rolando uma galera lá no bot de novo. Fizeram um dragon já, isso não é nem um pouco bom. A Thalia tá aqui, então vamos descontar pegando o blue dos caras rapidinho. E tem um Azir correndo aqui de quem, mano? Da Shyvana. Caramba, mano, o time dos caras tá jogando muito bem, cara. Na boa. Muito bem. Nossa, e não tem blue aqui, cara. Caramba, que rotação esquisita essa, velho. Tipo, tá geral, o bot não tem nenhum blue aqui, velho. Caramba, chorei. Na humilda, chorei. Beleza. Cara, eu vou limpar toda a selva desse cara, mano. A gente vai dar muito dano nele, cara. Olha o nosso hit, mano. Ok, eu ainda não vou morrer, eu acho. Nice. Ok. Muito bom, mano. Tipo, sem caô, velho. Tá realmente muito bom.
O fato da gente tá dando tanto dano naquele Maokai, galera, é por causa do nosso E, tá, velho? A gente, tipo, maximizou ele, a gente dá muito dano real na cabeça do maluco, mano. Cada hit é tipo uma porcentagem da vida do cara, graças à equipe da Jungle. E ao mesmo tempo, mano, é uma quantidade a mais por causa do True Damage do nosso E. Pra quem não sabe o que é True Damage, é dano real, ok, velho? Então, tipo, a gente meio que ignora a armadura do cara usando o nosso E, mano. Isso que, tipo, deixa a gente tão OP pra gankar os tankers, tá ligado? A Shyvana, tipo, é outro caso. Ela pegou nosso Red, de boa. Tipo, a Shyvana é outro caso, mano, porque ela tem bastante dano ao mesmo tempo, tá ligado? Ela fez a Hydra lá dela, o negócio. Então é bem chato, tá ligado? É bem difícil a gente tentar trocar com o cara de momento, mano. Vamos oferecer aqui rapidinho o Blue pro Sr. Azir. Também não tem. Caramba, mano, os moleques raparam a nossa selva, hein, cara. Show. 1.89 de ataque speed. Tranquilo. Não tô curtindo muito, cara, o posicionamento do Azir, porque ele vai... Olha só, eu ia falar isso, mano. Ele vai chamar já já a galera ali pro bot, mano. Olha quem vem. Ih, meu Deus. Vamos lá. Matar rapidinho aqui a Thalia. Foi pegar fora de posição. Vamos lá. Dano real. Bora. Muito bom, mano. É isso aí, cara. Deu pra ver mais ou menos o que eu tava falando do dano real em cima da Shyvana. O cara, tipo, simplesmente foi derretendo, tá ligado? A vida do moleque foi simplesmente derretendo, tá ligado? E, tipo, esse aqui é o grande forte da build, tá, mano? Tudo bem que a gente tá, no, tipo, tá muito no early ainda, mano. Mas é justamente essa a vantagem que a build emprega perante o Master, tá, mano? Vocês vão entender com o tempo, tá, mano? Eu vou explicando conforme... os equipes vão sendo feitos, beleza? Agora vamos rapidinho aqui nesse Blue, mano. E vamos pegar esse buff pra gente, velho. Eu tenho certeza que esse buff vai estar aqui. Porque antes eu queria pegar e ele não tava. E ele não tá aqui, maluco. Meu Deus do céu. Eu tô puto. Mano, eu tô muito puto com esse buff, velho. Ela tá mostrando ali as altas maestrias e tal. Aí nós aparece aqui como? Ok, o cara tirou... A gente tirou o flash do cara. Muito bom, mano. Digitar aqui que o cara tá sem o flash. De boa, mano. Muito bom, mano. 1.800 de gold. Eu vou esperar, acho que aqui dentro, pra matar esse cara. Talvez venha a Shyvana aqui, mas foras. De boa. Vamos dando o nosso Bzinho aqui. Tranquilo, cara. Ok. Fechamos aqui, então, os nossos três equipamentos ofensivos. E agora vamos partir pros defensivos, tá, mano? Vamos começar, então, com a Hydra. Que, na real, é a Tiamat, tá? E tranquilo, cara, o nosso primeiro equipe vai ser a Hydra Titânica. Ela vai dar um pouco de vida pra gente e dano. Isso é uma equipe off-tank, ok? Porque ele tem equipamento defensivo, que no caso era vida. E o off, né, seria, tipo, ter mais alguma coisa. E ele, no caso, tem aqui um pouco de dano, mano. Então, tipo, moleque, equipamento perfeito, ok? Perfeito. Vamos rapidinho subir aqui, quer dizer, descer aqui. Ok, já tá, rapaz, falar nada, filho. Eu não vou falar nada, vocês viu isso, né, mano? Vocês viu isso, tá ligado? Olha o português da criatura, mano, vocês viu isso. Tipo, o dano já tá interessante, mano. Eu nem utilizei a Hydra, né, a Tiamat no caso, mas deu pra perceber aí que o nosso dano, cara, tá bem da hora já, mano. O forte, galera, dessa build, além dela tankar um pouquinho, né, tipo, a gente não vai ter armadura e resistência mágica, quase, a gente vai mesmo ter mais vida. O forte mesmo da build, galera, é justamente a gente conseguir splitar ao mesmo tempo, tá, mano? Então, tipo, cara, confia, tá, mano? A build não é muito fraca, velho. Tipo, se fosse qualquer build, eu não ia estar trazendo pra vocês, beleza? É praticamente isso que eu quero dizer, velho. Se eu tô trazendo, pode confiar que a build é OP. Levaram duas torres lá também. É uma Shyvana, cara. Ela leva a torre numa loucura, velho. Mas de boa. A gente leva aqui rapidinho esse dragão também. Então é nóis.
Muito bom, mano. A vantagem foi totalmente nossa, então. A gente ganhou, então, um dragão ali de brinde, entre aspas. Cara, eu não vou conseguir trocar com aquela Shyvana, velho. Eu tô sentindo isso na minha alma, mano. Matar esse... Opa. Vamos utilizar tudo que a gente tem? Caralho, o cara flechou ainda, viado. Vai tomar no cu. Ok, não dá pra trocar embaixo da torre. A Nami errou a porra da ult também. Cara, se depender dessa Nami, a gente vai estar perdido nesse jogo, cara. Vai se fuder, velho. Na boa. O moleque é muito ruim, mano. Vou matar esse cara aqui rapidinho. Opa, o cara me salvou agora, hein. Delícia, mano. Retiro tudo que eu disse dessa Nami, mano. Ela é uma deusa. Tamo junto. Brincadeira, mano. Ainda tô meio bolado com ela, mas agora o cara me salvou, pô. Por mais que eu goste de reclamar dos outros, tá ligado? Eu também admiro quando os caras fazem alguma coisa que presta, né, mano? Tipo, eu não vou ficar também só apontando os erros dos caras, tá, mano? Por mais que sim, eu sei, eu faço isso pra caralho, eu tenho que diminuir isso, mas é aquela questão, né, cara? Cara, eu quero farmar na minha selva. O que eu fiz, cara? Eu mostrei meu gold, cara. Por que eu fiz isso, mano? What the fuck, velho? Beleza, mano. Não tem problema, não. Vamos que vamos aqui na nossa vidinha. Farmar. Preciso de 2k e 300, eu acho. Exatamente. Beleza, mano. Ok, velho. Level 13, 2.300 de gold já na bag. No caso, aproximadamente. 2.300. Vamos sair aqui da nossa base. Ou melhor, vamos sair da base aqui com a nossa Hydra. E agora, o próximo equipamento, o penúltimo, vai ser o Malho. Beleza, ele praticamente vai fazer com que a gente cause slow com os nossos auto-ataques. E, mano, botem fé, isso é roubado, tá? Acreditem vocês ou não, isso é muito roubado. Vamos rapidinho cobrar daquele cara ali, mano. O cara vai, tipo, sumir pra mim, velho. Eu não sei se ele tá ligado. Ok, Maokai F de novo. Tem uma galera subindo aqui. Vamos ver onde é que os caras vão. Se quiser me peitar, é nóis, filho. Vem então. Quero ver. Ok. Os moleques pensam que é assim, tá ligado? Ah, vou fechar o Master e vou matar ele. Pô, beleza, tá ligado? Beleza. Vamos ver então. Suave, mano. 10-3. Pior que eu não tô jogando tão mal assim quanto eu pensei que eu ia jogar, não, hein, velho. Chegou a ult do EZ aqui. Caralho, meu time tá lutando, tô fazendo a selva, cara. Meu Deus, mano. Ah, cara. Ela pegou um negócio que eu ia usar pra... Enfim, foda-se. Ela não fez errado, não. Porque se eu fosse pra fight, mano, poderia acabar me quebrando ali também. Nossa senhora, você sentiu o dano aqui, né, mano? Olha a Hydra como é que vai, mano. A ativa da Hydra é muito pussy, cara. É muito, muito AP. Beleza, a próxima equipe que a gente vai fazer, acho que vai ser esse daqui. Eu preciso de um pouco mais de gold. Vou formar ali o Aronguejo rapidinho. Eu não vou ali no bot. Jinx também deixou a minha jungle antes pra mim. Então vamos deixar a lane dela ali pra ela. Se bem que ela não vai nem conseguir pegar, né, mano? Olha o damage. Nossa senhora, mano. A ativa da Hydra é muito OP, velho. Beleza. Eu vou precisar de gold, mano. A Jinx já tá virando ali a rotação dela, então... Quer dizer, a movimentação, não a rotação. Então vou pegar aqui rapidinho os farms, mano. Acho que ela não vai se portar não, velho. Beleza, a gente conseguiu o nosso gold. O gold que a gente precisava, pelo menos. A Nami tá trolando de leve nesse jogo. Infelizmente, a gente tem um time, tipo, full negativo. Só tem eu e a Jinx que não tamo negativo. No caso, eu tô positivo e a Jinx ainda tá meio a meio. Mas tranquilo, velho. Tranquilo. A Shyvana tá level 14, a gente também tá. Já já ela deve pegar level 15. Ela tá bem adiantada em relação aos creeps. Mas ok, velho. Ok, não tem nada aqui, mano. Os caras estão brincando ali do lado e tal. Olha esse moleque, velho. Esse moleque, ele é bem da zoeira, ele, velho. Na moral, esse cara é muito da zoeira. Eu deveria ter deixado a kill pra Riven, cara. Mano, eu tô trolando muito, mano. Tudo bem, eu tô jogando bem e tal, mas eu tô trolando muito, velho. Eu não posso pegar kills pra mim, velho. Tipo, no late game, velho, eu vou subir pra Shyvana. Isso já vai ser foda, tá ligado?
Nossa, mano. Sem palavras. Não sou capaz de argumentar. Ok, cara, errou ali e tal. Vou pegar rapidinho essa bosta. Eu tô atrás dos caras, mano. Ah, vai se fuder, mano. Eu sou muito bom. Pô, na moral, moleque. Puta que pariu, cara. Eu faço cada jogada, viado. Que sei lá, mano. Até eu duvido de mim. Tipo, tá ligado? Muita gente pode ter visto. Pô, mano, você só ficou parado batendo, tá ligado? Pô, em teoria sim. Vamos ver se vai rolar um penta. Vou usar o nosso Qzinho aqui. Ah, filha da puta, ele não deixou o penta. Mas não tem problema, não. Vamos levar a torre rapidinho. Ok, mano. Vai ter um dragão ali super importante também pro jogo. Vou até pedir ajuda ali da galera, dos universitários. E é nóis, mano. Vamos que vamos. Cara, posicionamento é tudo, mano. Até com build off tank, tipo, rola um penta se duvidar, velho. Nossa, smitei com 100 de vida. Caraca, mano. Eu e meus smites perfeitos, velho. Beleza. 15/3. Como eu falei, mano, eu tô trolando muito esse game, velho. Por quê? Porque Shyvana, no late game, cara, ela vai me comer vivo, tá ligado? É, literalmente, ela vai me comer vivo, cara. Essa vai ser uma questão complicada da vida. Mas fazer o quê, né? De último item, galera, vou puxar um semblante. Por causa do AP que tem lá, o último item sempre é situacional, ok? Se tiver, por exemplo, um AP fidado do outro lado, que é o caso aqui, tipo, tem um cara 11-5, né? Ai, meu Deus do céu, muito fidado, mas enfim, ele tá fidado. Você faz um semblante. Caso contrário, você pega e faz um defunto, ok? Porque o defunto, mano, ele vai canalizar o seu hit, ele vai transformar a sua velocidade de movimento em um hit OP. É praticamente isso, tipo, em teoria, tá ligado? Então, mano, ele é muito bom pra burstar. Então, meio que você com a sua buildzinha aqui esquisita, você chega lá e bursta o maluco. Mas, mano, é muito roubado. Vocês já puderam perceber, né? Tipo, a build não é brincadeira, não é troll. Vamos ver se a gente consegue uma isca aqui, velho. O que aconteceu aqui, mano? Todo mundo sumiu por quê, caralho? Talvez estão fazendo uma trap pra mim, hein, velho? Eu tô com medo de vir pra lá, velho. De ir pra lá, no caso. Ok, geral foi lá pra cima. Eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou acompanhar, vai. Eu ia falar que eu ia fazer o split, mano. Porque, tipo, eu tenho red, hidra e tudo mais. Aí eu pego pra fazer split. Mas é aquela parada, mano. Eu também sou um cara com, tipo, foco em 3 mil de vida quase, mano. Eu tenho que ajudar o meu time, velho. Eu tenho que ajudar o meu time. Oh, pensei que o cara ia meter a play muito louca ali, velho. Cagou. Vou mostrar aqui que falta um pouquinho ainda pro meu negócio chegar. Iniciaram ali no suporte. Acho que vão matar ela. Enquanto isso, galera, eu vou dar a volta aqui rapidinho. Se liga nisso, mano. Se liga nisso. É, os caras já estão tudo fodidos. É, se fuderam todo mundo de novo. Vou pegar esse cara aqui mesmo? Vai, ah, foda-se. O cara tá pensando que joga essa bosta campeão, moleque. Tomar no cu, porra. Ah, ela matou, mano. Pô, eu também só me fodo, né, cara? Eu só uso o Ghost à toa nesse jogo, mano. Já foi quantas vezes que eu usei o Ghost sem necessidade, cara. Mas de boa, velho. 17-3. Cara, que gameplay zoado, mano. Eu pensei que ia jogar mal pra caramba, mano. Mas a build é muito forte, velho. Não tem como você jogar mal com essa build, cara. Eu não tô zoando, velho. Você fica tipo tanque, entre aspas. Você tá ligado? Você, como eu falei, não vai ter muita resistência e armadura. Mas, mano, você vai ter dano, maluco. Se dá pra usar a Hydra aqui? Não sei. Ela resetou meu auto-ataque ali esquisito, mas não... sei lá. Pedi ajuda ali no Red rapidinho. Não sei se ela vai ir, mano. Vai, beleza, mano. Que bom, mano. Na humilda, porque, tipo, pô, pegar mais um buff pra mim é sacanagem, tá ligado? Mano, eu sou off-tank, tá, galera? Querendo ou não, a gente tem que deixar kill pro nosso time também, velho. Porque a gente vai, tipo, chegar no late game e vai... Ah, mano... Tá que pariu, hein, filha. Tu é chata, hein, mano. Eu tava explicando aqui a parada, eu me desliguei do mundo, tá ligado? E o cara foi lá e aproveitou. De boa, mano, caguei. Provavelmente o Baron vai pros caras agora, por causa dessa merda que eu fiz. Mas já que eu fiz a merda, eu vou ter que dar um jeito de recuperar. Infelizmente, meu time tacou foda-se, foi pra base, em vez de ir direto lá pro Baron tentar alguma coisa. Tão brincando, né, mano? Ai, meu Deus do céu. Caralho, eu recebi 1.200 do negócio, cara. Vai se fuder, mano. Se nosso time conseguia parar a cal dos caras, mano, já ia ser alguma coisa, velho. Olha isso, mano. Matou o carinha, velho. Que porra é essa, cara?
Tá, a nossa Jinx, ela tá focando ali a Shyvana, tá fazendo certo. Resolveu focar o EZ agora. Vamos ver. Muito bom, cara. A galera jogou muito bem, mano. Eles pararam uma merda que eu provoquei, tá ligado? Tipo, eles interromperam, no caso, a merda que eu provoquei. Infelizmente, o Baron ainda foi pro time inimigo. Mas, tá ligado? Foda-se, cara. Só fez os caras ficar um pouco mais forte ali pra demorar pro GG acontecer, mano. Mas tranquilo, como eu falei, galera, eu peço novamente desculpas pra vocês. Nossa, mano, já dá pra dar GG, eu tô aqui boiando, velho. Desculpas novamente se isso aqui não é uma partida ranqueada, tá, mano? Eu quis trazer essa build, como eu não jogo muito com um off-tank, eu, tá ligado, tava um pouco na dúvida e tudo mais. Mas enfim, deu pra mostrar o potencial de dano dessa build, cara, ela tá muito forte. É o que eu falei, no meta de tanque, monodedo é rei. Eu não falo que o Master vai entrar pro meta, mas, cara, cada vez ele tá se destacando mais, a galera vai começar a banir ele, talvez. E, enfim, deu pra mostrar, eu acho que um S- a gente tira, não é possível, meu farm não foi bom pra gente tirar um S+, mas pelo menos um S- eu acho que a gente garante. Vamos ver quando querer desbugar aqui o negócio. Tá, ganhamos um S ainda, pô, bacana. A única nota aqui do time, então a gente foi, obviamente, o melhor também foi... Mano, a gente estrondou o jogo, cara, como assim, velho? 30 minutinhos de partida... e é o que eu falei, galera, a gente causa muito dano com essa build, tá, mano? A gente foi o top damage da partida, cara. Tipo, mano, é uma parada muito foda, ok? É muito foda, faz essa build, testa aí, mano, e, cara, se diverte, tá? Como eu falei, essa build aqui, ela tá muito forte no meta atual, porque você causa true damage... Você dá slow, você diminui o dano do seu inimigo por causa da dançarina, você dá slow na velocidade de movimento por causa do malho congelado. E o principal, além do true damage que você causa com o seu E, você faz o equipamento de attack speed e... como que eu posso dizer, mano? E agrevas pra potencializar o seu true damage. Então cada vez você vai atacar mais rápido, causando mais true damage. E detalhe, mano, um detalhe que não pode ser esquecido: faça o equipamento sabre de batalha com... O encantamento da Navalha Sangrenta, mano. Porque a cada auto-ataque seu, olha só, ataques básicos causam 4% da vida atual do alvo como dano físico adicional. Mano, tá muito forte. Faz aí, testa aí, mano. Tá OP, ok? Como eu falei, eu não vi nenhum canal ainda trazer essa build em especial. Então, de coração, eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou ver se eu trago mais um Road to Master aí na semana que vem pra compensar isso daqui. Eu não vou prometer nada a vocês. Mas é isso aí, galera. Até dei um bug aqui, mas... Deu um bug, no caso. Mas, enfim, galera. Então é isso. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. Like, sub se curtiu. Até uma próxima. Fui!